vocês, realmente muito linda, merece tudo aquilo que já tem, né? O maestro que vocês têm, a vontade que vocês têm, a música realmente é a alma do negócio, vocês realmente estão mostrando aqui, né? Apesar dessa chuva, isso faz parte, né? Da alegria e da tristeza, a chuva sempre cai, né? Mas nós queremos agradecer a presença de vocês e convidar aqui, não sei se a Valéria está aqui, está? A Valéria que nos ajudou. Não. Então nós vamos convidar uma pessoa da comunidade, do comércio, vamos convidar a Sonísia, que faz parte do nosso comércio, para que possa estar passando as mãos do Maurício, um certificado e um troféu pela participação de vocês, né? E ano que vem, se Deus quiser, vamos fazer um encontro maior do que esse, porque esse é o primeiro ano que nós estamos fazendo e vamos contar com a presença de vocês aqui, né? Como sempre contamos. E, então vou passar as mãos da Sonísia para que ela possa entregar a vocês um certificado de participação. Mas então, antes disso, eu gostaria que o nosso prefeito desse uma palavra. Antes disso. Boa tarde, pessoal de campanha. Boa tarde. Prazer muito enorme receber vocês aqui. Acho que não é a primeira vez que vocês vão se apresentar e ter chuva, né? Acho que é normal, a chuva é sempre bem-vinda. É muito calor, refrescante. Aliás, até foi mais até aconchegante essa apresentação de vocês aqui. Peguei quase para o final. Desde já agradeço a vocês. São convidados ano que vem a participar aqui, né? A fama de campanha vai longe e só ouvindo mesmo a presença, quando vocês estão presentes, que a gente vê realmente a fama que vocês têm. Não é à toa que a gente tem fama, né? E a fama de vocês é que está lá em cima. Não são o tintão da juventude assim, né? Acho que o Danilo deixou o som um pouquinho para baixo. Aí. Mas, né, nós somos bem jovens aí. Não, mas era amigo bastante. Mas agradeço a presença de vocês, é um prazer. Ano que vem aguardo vocês aqui. Com muito carinho que agora recebe vocês aqui. E ano que vem, com certeza, também. Ok? Obrigado mesmo a vocês. Ficamos observando, né, tudo. A gente participa de vários encontros pela região aí. E queremos parabenizar vocês por ser o primeiro e ter tanta organização assim. Nós estávamos comentando com o Roberto também, que ele toca na banda, também é o segundo coordenador aqui da banda, né? A esposa dele. A gente estava comentando que a organização aqui é 10. Obrigado. Obrigado. Ô, Marcos, acabou?